Olá, muito bom dia, Mauro. Bom dia a todos que nos acompanham através do Giro do Boi. As instabilidades perdem força e é por isso que a imagem de satélite mostra uma redução das nuvens carregadas em boa parte do país, principalmente no centro-sul. Na região norte, instabilidades tropicais ainda estão garantindo pancadas de chuva acompanhadas até por descargas elétricas. Mas antes da gente conferir os destaques da previsão do tempo desta quinta-feira, vamos ao nosso destaque. Hoje, o destaque vai para a cidade de Iturama, no estado de Minas Gerais. Por enquanto, pouquíssima chuva prevista nessa reta final do mês de setembro, também na primeira metade do mês de outubro. Depois, alguns episódios previstos, mas como o gráfico mostra, apenas episódios muito espaçados, intercalados com janelas de tempo aberto e com temperaturas muito elevadas. No somatório desses próximos 90 dias, menos de 130 milímetros de chuva estão previstos para Iturama. Isso pode ser um grande problema para a produção agrícola na região. Durante esta quinta-feira, a expectativa é de chuvas bem isoladas no litoral do Nordeste, nas áreas mais ao norte do Brasil, até no oeste aqui da região central, e tem potencial de chuvas mais organizadas de novo no Rio Grande do Sul. Principalmente em áreas mais próximas à fronteira com o Uruguai, nesta quinta-feira não se descarta o risco de novos temporais. Tudo isso por conta da aproximação de uma nova frente fria. O sistema pode provocar chuva forte, chuva volumosa, acompanhada por ventos, trovoadas, raios e até queda de granizo. Em contrapartida, o tempo completamente seco persiste em grande parte aqui nessas áreas claras do mapa. Céu claro, ensolarado, sem muita presença de nebulosidade. E falando das temperaturas, o calorão ainda se destaca em todo o território brasileiro. Máxima de 36 graus em Iraí, 35 graus em Uberlândia, 37 graus em Arepuanã, 34 graus em Rorainópolis e até 37 graus em Sobral. Ou seja, em todas as regiões brasileiras, a onda de calor tem se destacado, o que traz sérios riscos à saúde humana, à saúde animal e até mesmo à produção agrícola. A expectativa para esses próximos dias ainda é de tempo muito seco e é por isso que a umidade do ar continua muito baixa. Nesta quinta-feira, a umidade pode cair para 15% em Ribeirão Preto, 16% em Sinop, 17% em Corrente. São índices já em estado de alerta, de atenção à saúde humana, importantíssimo manter a hidratação. Para esses próximos dias, isso não deve mudar ainda. Em grande parte do Brasil, não há condição de chuva. Pancadas ainda devem persistir no Rio Grande do Sul, de forma muito isolada aqui em Santa Catarina, áreas mais ao norte do país. Até o dia 26 de setembro, essas pancadas devem acontecer de forma rápida, intercaladas com períodos de sol e muito calor. No segundo período, tem potencial de chuvas mais abrangentes, isso entre o finalzinho de setembro e já o começo de outubro, ao que tudo indica com o avanço da frente fria para o sudeste e a canalização da umidade até o Brasil central. Volumes que podem chegar até os 50 milímetros nessas áreas em verde do mapa, no Paraná, São Paulo, também no sul de Minas Gerais, no Rio de Janeiro, a chuva pode ser até mais expressiva. Mato Grosso do Sul também, mesmo que de forma pontual, pode receber mais chuva no finalzinho de setembro.